E aí galera, beleza de nata com vocês, com mais um vídeo. Estamos aqui no GTA V Online para uma corrida de motinha. Ó, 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 ó. Yeah! Ah, mano, droga, velho. Fiquei até quieto pra ver se entrava ali direito. Vamos lá, galera, corridinha. Parece ser uma corrida de teste pra cardíaco. A corridinha das novas, hein? Mas eu não entendi. Mas eu terreno, né, mano? Vamos lá, vamos. Primeiro a gente tem que manter aqui mais ou menos. Aquela rampadinha básica. Ah, não cheguei, velho. Tem que puxar mais a moto. O criador recomenda jogar de Akuma. Ixi, vai dar merda, hein? Vai dar merda, vai dar merda. Agora não, agora não, agora não. Yeah! Se liga, mulher. Caraca, mano. Ih, vai na onde? Vai pra onde? Vai pra onde? Estou perdido. Ah, mano, como é que você subiu aí? Sério mesmo que é aqui? Ah, tá de brinks, né? Não, mano, como assim? Ah, é, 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 tem um toquinho aqui, ó. Pô, o cara... Nossa, o cara tá... Estranhão ali, bugadão. Meu pinga. Ah, velho. Não vem, não chega assim, mano. Não chega assim. Vai ficar embaçando a corrida. Se alguém passou, o cara tem muito tempo pra ganhar, velho. Olha lá, tá vendo? O cara chegando que nem louco. Não chega desse jeito não, galera. Poxa vida. Puxa vida. Tem que pinar mais, hein? Tem que pinar mais. Peguei os esquemas. Calma, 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 mano. Calma, não dá, não passa mais. Caraca, mano, não dá, velho, pra você parar e consertar a moto e acelerar, mano. Você fica ali, ó, naquela. Ah, o cara vai bater em mim, o cara vai bater em mim, o cara vai bater em mim. Aí complica, maluco. Ah, não tá vendo? Ah, que droga, cara. Que porra é essa, mano? Você bota um pouquinho. Ah, lá, um vai bater, dar um totozinho em mim. Não, velho. Por que quando chega... Não, não. É incrível isso. É a segunda vez que isso acontece. Ela dá uma virada, mano. Não quero que a... Pera, caralho. Pera, mano. Agora vai, hein, galera. Nossa. Aí, droga. Ó, você viu? Você bota um pouquinho pro lado. É muito sensível, velho. É muito sensível. Você joga um pouquinho pro lado, a moto vai tudo. Nossa. Aí agora foi. Boa. Agora sim, mano. Agora tá mais de boa. Primeiro sumiu. Os caras vão ficar se batendo lá. Só que tem menos um, né? Atrapalha menos. Ah, tá de brinks, né? Nossa. E o cara enrosca lá. Nossa, nossa, nossa. Ah, não. Ai, não acredito. Rampa, rampa, rampa já no jackpot. Ah, não, não, não. Meu Deus do céu. Eu tô implorando aqui, velho, pra não cair. Mar... Christian. Tem que... Ih, tem que pegar uma velô. Quase. Quase. Já tá calibrado aqui, ó. Ó, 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 tá vendo? Essas motocas. É, vem aqui. Pelo jeito vai virar. Ah, vira ali. Dá aquela bilimbada. Tinha que já vir rampado. A moto bateu e. Onde a gente vai? É no chão? Ixi, ah, morreu, velho. Depois de cair tanto, morre agora. Você tá lá em cima. Ah, tá lá em cima. Tem que cair direito aqui. Nossa, velho.
Só que nem eu não sei ele fazer ele. Ah lá. Caiu um pouquinho com a roda traseira. Não. Ah, tá em cima. Não adianta. Restaura. Nem a BMX. Nossa, cara. Qual é? E o cara não terminou ainda, velho. Provavelmente deve ter alguma coisa maluca aí. Ah, tranquilo. Beleza, vamos lá. E agora, mano? Tá ali em cima, hein? Peguei aqui, entrei. Não tem nada pra quicar. Oxi. Será que a moto sobe aqui? Sobe, cara. Caraca. Não. Ô, louco, bicho. Boa. Pegou aqui. Nossa, cara. Corrida muito foda. Ele vai pra onde? Ih. Ah, acho que é lá, ó. Dá aquela quicadinha básica. E... não, não foi. Nossa, mano. Já tem que meio que cair. Eu tenho um problema de puxar a moto e a moto virar no ar. Probleminha. Não, velho. Tem que vir empinado, tem que vir retinho, mano. Tem que entrar retinho. É isso mesmo. Vai, pega. Nossa, pegou na ramela, velho. Pegou na ramela, demorei muito pra empinar. Ai, ai, cara. Que sufoco essa. Olha, que eu tava ali, o cara tava passando aqui, ó. O maninho tava passando por aqui, ó, lembro. Olha ele ali. Porra. Porra. Pô, será que é o primeiro colocado ali? Deve ser, hein? Tá que se... vai, Akuma. Vira, caralho. Vira, vira. Não. Tentei fazer o caminho mais difícil. Nossa. E aí? Ah, peguei. Pra onde agora? Deixa eu restaurar, vai. Onde eu vou restaurar aqui? Caraca, complicadíssima, mano. Ah, agora sim que tem que ir por lá. Era o que o cara tava tentando fazer, hein, galera. Na hora da transição, que é complicado. O problema é a hora da transição. Quando você vira a moto. Sim, ó. Ah, não, velho. O cara tá tanto tempo aqui, cara, que ele já deve ter pegado até a moral de como fazer isso aqui. É, isso aqui é assim. Ah, caralho, velho. Desce pra mim. Aí tem um maluco aqui. Sai, irmão. A moto deslizando, não, velho. Puta merda, cara. Por que fazer um negócio desse, cara? É, acho que isso aqui funciona, hein. Aê. Nossa, nossa, nossa. Dá ré, dá ré. Dá ré, vai. Vai, vai. Ai, meu Deus. Você é louco, que negócio ruim, cara. Negócio chato. Acho que eu peguei. Peguei e caí. Droga. Ué, tem que voltar agora. Puta merda, o que tem que fazer? Corrida cheio de Paranauê, maluco. É, ó. Nem mexi no controle. Ai, ai. Não, velho. Ai, meu Deus. É muito sensível, velho. Coisa de louco. É, eu peguei, velho. Aí sim, hein. Peguei os cheques. O maluco sumiu. Maluco. Mano, deve ter mais uns esquema doido aí, cara. O cara não terminar.
Ai, quase. Ah, o controle tá zoando, galera. Acabou a pilha, eu tô no cabo e o cabo é zoado. Tem que ir lá agora, hein? Nossa, no toquinho, cara. No toquinho. Nossa, eu tô meio maluco, hein, velho. Tô querendo restaurar aqui no bolinha. Vai, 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 não. Ah, beleza, não é o bicho tá de cabeça, não. Só preciso entrar com a moto rente aqui, ó. Trocou a moto rente. Já era, velho. É xim. Bica na ximbica. Bateu aqui. Nossa, tem uma madeirinha, mas não precisou. Peguei um embalo. Certo. Ó, corridinha de moto. Sensacional, hein? Ô, louco. Boa, boa. A câmera não ajuda, ó. Olha lá. Nossa, velho. Isso... Foi. Nossa. Uf. Que loucura, velho. Vamos lá, hein. Caraca. Desafiozinho tenso, hein. Nossa, onde eu vou ter que cair? Ô, moleque. Acho que tá aqui, ó. Olha, cara. Quase levei chão, hein. Agora vem aqui. Quase. Caraca, que corridinha tensa. Você tenta dar uma aquela jampeada, tá ligado? Aquela planeada, aí a moto ela vira um pouco. A Akuma não é das melhores pra fazer isso. Que eu saiba, né? Olha, cara, tá de brincadeira, mano. A corrida é muito difícil, velho. Por isso que o cara não terminou ainda. É, moleque, tem que cair lá na caçamba, lá, ó. Lá. Tá ligado? Senhor, o bagulho é louco, tio. Aê. Poxa vida, moleque. Corridinha. Estilos de BMX, hein, mano. E agora, eu vou pra onde? Ixi, eu já manjei, hein, véi. Aqui, ó, ó. Ih. O que eu vou fazer? Ah, certo. Caraca, o fim. Cadê o fim? O fim desta corrida. Caraca, desafiozinho, galera. Desafiozinho. Maneiraço. Isso, boa. Você viu? Usei a parede ali pra me ajudar. Que aqui passa de boa. Passou reto. Não, tem que passar. Tem que dar aquela batidinha e meio que segurar a moto. Aquela passadinha. Aí. Vai dar aquela. Isso, boa. Deixa eu ver onde tá o checkpoint. Ah, tá aqui. Caraca, moleque. Ô, louco. Eita, moleque. Que corrida foda, moleque. Corrida foda. Nossa, curti, hein. Curti pra caralho. Curti muito. Eu tenho que passar lá, hein. Como que eu passo? Deixa eu ver. Preciso ir pro outro lado, né? Ah, não vi aqui, mano. A entradinha. Cegueira foda. Agora a gente volta. E vai pra onde? A rampinha aqui. Vou chegar, já vou chegar na malandragem, velho. Ixi, olha onde tem que cair, mano. Cheio distante a corrida, hein? Então a gente pega. Plana aí. Yeah! Aí sim, moleque. Mano, o cara, o primeiro colocado, ele tá muito tempo na minha frente. Vocês viram aí na corrida toda. E até agora o cara não terminou, velho. A não ser que ele esteja esperando, velho.
Ih. Ou a não ser que tenha um jump, tá ligado? Maluco. Que eu acho que é isso, cara. Ah, tô em primeiro, ele não conseguiu passar ainda. É. Nossa, onde tem que cair, velho? Tá, porra. Tá, moleque, velho. Vamos lá, hein, galera. E não tem, como eu disse pra você, não é corrida GTA, não tem turbo. Tem que fazer. Sartito, que na minha opinião, eu achava que eu tava... Deixa eu dar uma olhada aqui. Não. Que jampear lá mesmo, hein. Que jampear lá, hein. Mas eu não estava. Agora vai. É meio torta a rampa, cara. Nossa, tá muito longe, cara. Tu não tem noção, velho. Não, moleque. Peguei o esquema, cara. Vocês viram? Nossa, a moto sobe muito. Vai. Ah! Nossa, eu não acreditei, moleque. Galera, foi bem difícil esse salto aí. Pra quem manja nos estantes, eu tô ligado que é mais fácil. Mas valeu a pena, corrida sensacional, incrível. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, clica no gostei, deixa nos favoritos, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Fui!